Fala aí, nação rubro-negra. Sou o Nicolau Niman. Tô aqui conferindo o rachão de hoje no Ninho do Urubu, antes do jogo Flamengo e Cruzeiro no Engenhão. Beleza? O time do Ronaldinho, que vocês podem ver, tá sem colete. Thiago Neves, Tomás. Tá todo mundo aí disputando o famoso rachão. Vamos ver qual o time que vai sair vencedor, né? Dá uma conferida aí, galera.